Jorge Mendes Constante, uh, nasci em Cascais, nasci em Lisboa, uh, em 3 de dezembro de 1970, vivi em Cascais durante os sete primeiros anos da minha vida e depois segui os meus pais para Paris, ah. em 1977. 77. Sim, cheguei no dia 24 de dezembro de 1977 a Paris. Lembro-me do bairro onde morava, não é? Lembro-me da, da escola, fiz lá a minha primeira classe e ficou. Uh, na memória, recordo-me ainda uh, dessa, desse ano que, que eu gostei uh, e, e lembro-me de, de vizinhos, de, de amigos, uh, de bicicleta, de coisas de, de infância, mas boas recordações. Portanto, cheguei sim, segui uma paz em Paris e cheguei aqui no mês de dezembro de 77. Comecei a escola no mês de janeiro e, e, e fiz aqui os meus estudos uh, em Paris. Eu não sofri muito uh, desta. Uh, integração em França, nunca nunca ressentia um mau acolhimento, gostei uh, também da minha infância em França, portanto, uh, não foi uma coisa que eu muito sofri, uh, se me adaptei bem, uh, a língua, não me recordo como a aprendi, veio depressa, e, e pronto, e sempre gostei também de falar português em casa, uh, francês na escola, claro, e permitiu-me de continuar com as duas línguas, e, e nunca ressenti verdadeiramente um, uma grande revolução na minha vida, de preferência estava perto dos pais estava bem Portanto, eu fiz aqui os meus estudos secundários, mas uh, quis passar o meu décimo segundo ano em Lisboa, portanto fui fazer o meu bac, o meu a Lisboa, no Liceu Francês, uh, o que me permitiu também descobrir a minha cidade, onde nasci, o meu país melhor, aos 18 anos, e uma vez que eu uh, tive o meu baccalaureat, uh, portanto, eu regressei a fazer estudos em França e, e fui para a Aix-en-Provence, que é o sul de França, era uma boa universidade de, de direito, escolhi uh, uh, para ser uma universidade de direito público, que é o que eu queria fazer e fiz uma formação de direito uh, total porque acabei com um doutoramento de direito, portanto ficarei nove anos uh, como estudante e como assistente uh, universitário onde dei aulas depois de não ter alguns anos e, e foi muito tarde que eu fui advogado, eu fui advogado aos 33 anos, quer dizer, com 7 anos de atraso, na média, porque preferi ficar na universidade a dar aulas. Estava muito bem, se calhar era um pouco preguiçoso também, e gostaria, gostava dessa vida de universitário, não é? E de, de estudante, mesmo assim. E pronto, e depois, uma vez que acabei o meu doutoramento, então é que decidi também de ser advogado, continuei a dar algumas aulas na universidade e, e instalei-me em Marselha porque foi também lá que eu encontrei a minha, a minha esposa e, portanto, é lá que eu. Что сидят. Na minha profissão de advogado, portanto, foi uh, muito simples, não é? Tive que me fazer a pergunta de qual era a minha diferença com os outros advogados de, de França. Era a língua, portanto, comecei a trabalhar uh, muito com a comunidade portuguesa do sul de França. Uh, quis a frequentar, uh, quis ir a, a todas as festas, sardinhadas e, e, e bailes que eu gosto muito. E, e foi assim que, pouco a pouco, uh, os clientes apareceram e me permitiram hoje ter lá um gabinete um com, com vários advogados e, e com assistentes também portugueses. Portanto, somos lusófonos no meu, no meu gabinete de, de advocacia em Marselha O sonho que eu tinha na minha vida antes de começar a trabalhar era que encontrasse um um trabalho que me permitisse trabalhar com os dois países, portanto, esse sonho se está a realizar pouco a pouco, e verdadeiramente era o que eu queria, era tentar de ter uma ligação sempre com Portugal, e, e ter um, um trabalho liberal, não é? Eu era muito independente, sempre fui, e não conseguia me imaginar trabalhar hum, sem, sem este, esta liberdade, não é? Portanto, até aí consegui. O que eu gostaria mais tarde era, era claro, tentar cada vez mais trabalhar com Portugal, até lá chegar e passar lá o um momento, não é? mais longo que, que em França uma, tá, procuro uma experiência portuguesa e também para os meus filhos, para eles aprenderem também melhor a língua e, e descobrirem melhor o país portanto essa ideia é esse o meu sonho é tentar um dia uh, poder passar alguns meses, se calhar alguns anos em Portugal e, e voltar depois para a França se for o caso eu acho que depois é o caráter da pessoa não é? Eu, a, a minha profissão também é uma acessibilidade para as pessoas que, que nos que estão connosco, que precisam de ajuda e é isso que me está a guiar não é a minha profissão não é só isso hein? também é preciso empresas e é preciso volume de negócios mas permite também de, de ajudar os que precisam e é o que eu tento dar como estilo ao meu gabinete é é uma atenção particular para aqueles que precisam de nós e sempre podemos ajudar na minha profissão, fora da minha profissão, no mundo associativo, é claro, mas também ter um sempre um olhar atento. Para as pessoas e para pessoas da minha comunidade, em prioridade, são muitas no sul de França que precisam de ajuda e, portanto, é o que estamos a tentar a, a continuar a fazer: é ajudar os portugueses do sul de França, um pouco abandonados, é? também há alguns. Portanto, no meu do estou sempre fui e hoje tenho várias implicações. Sou o, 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 o presidente da delegação regional da Câmara de Comércio Franco-Portuguesa no sul de França, era os repíritos que queria eu com com que as vinhas esperar essa delegação e hoje sou eu que tenho de me ocupar dela, uh, é mais uma atividade empresarial com as empresas da nossa região, o que me permite também de, de apoiar as outras associações, uh, eu ocupo também portanto uma associação de Boçorei que é uma cidade onde há muitos portugueses no sul de França e não havia nenhuma associação portanto ao pedido do presidente da Câmara criei a Associação culturelle Franco-Portuguesa de Boçorei uh, também criei uh, e sou hoje também ainda o responsável de uma associação na região sul, que é o Liseu Forum des Affaires, também é uma associação ligada com os consulados e com a universidade e com as empresas para fazer um, eventos culturais na nossa região. Um, no sul de França há poucas instituições, poucas organizações e associações, uh, nunca houve como há em Paris, portanto, eu estou a tentar, uh, cada vez que é preciso, criar eventos. E depois deixar os eventos continuar com outros, e criar associações, e depois deixar essas associações uh, continuar com outros. É assim que eu estou a ver as coisas, a é tentar implantar uh, vida associativa no sul de França. Portanto, para mim, ser português é. Hum, Ser orgulhoso do meu país, uh, sempre tentar o representar de forma uh, digna e, e é sempre recordar de onde eu venho e que tudo tenha um senso, não é? Continuar o que meus pais fizeram, e para a França e, e hoje tentar sempre meter em valor uh, esse país de onde eu venho. Você patriota? Muito. Sou muito patriota, demasiado patriota às vezes, porque isto dá chatices, discussões, birras, não é? Mas sou demasiado patriota, sim. Orgulho de -se ser português, continuar a desenvolver o nosso país no estrangeiro e, claro, sempre querer regressar. Essa é essa minha, a minha ideia.